Boa noite, meus amores. Já estou ao vivo. Será que tá dando para ouvir o áudio certinho? Tá tudo certo, gente? Me ajudem aí, que eu estou sozinha. Eu prometi que ia começar às 7h30. Já deu para ouvir aqui que tá tudo ok. Que bom. Acertei. Eu gosto de começar um pouquinho mais cedo, quando dá, para a gente poder conversar. Se tiver alguma pergunta, né, para vocês fazerem para mim. E é isso. Hoje vamos pintar cocoricó, né? Deixa eu dar uma arrumadinha aqui nos meus cabelos. Enquanto o pessoal chega aí. Chega essa época, corre, corre, hein, gente? A gente tem que dar conta das encomendas para pagar as contas que a gente fez durante o ano. Não é isso? Olha como tá bonito ali atrás, colorido. E hoje vamos pintar uma coisinha diferente. Hoje não tem fruta, não tem legumes e nem flores. As flores estão só ornamentando ali. Hoje vai ser o galo e as galinhas. Já comecei, Zé, porque eu disse que eu ia começar às 7h30 e você não chegava. É, eu pensei que era 8. Não, Mas deu tudo 7h30. certinho. Deu tudo certo. Já tô aprendendo. É muita coisa para clicar, mas eu já tô. A gente vai gravando, né, gente? Se a gente não se botar, não consegue, né? E é Tá descendo isso. tudo redondo. Tá, até o som, acho que tá bom. Então eu vou começar a ler aqui. Artesanato em ação, e essa é a Leonice. Boa noite, minha amiguinha. Sara Silva, boa noite. Fernanda Adorador, boa noite. Fernanda. Lourdes Ribeiro, boa noite, pessoal. Aguardando a aula. Disse Dias, boa noite, aguardando. Janeide Silva, boa noite, amiga do meu coração. Deus te ilumine sempre. Obrigado por lindos trabalhos. Obrigado eu pelo carinho, Janeide. Obrigada pelo carinho especial, viu? Ô Zé, baixa aí que tá me atrapalhando. Eliane Aparecida, boa noite. Lucinéia Letícia, boa noite. Bete Santos, boa noite, Val, amiga do meu coração. Boa noite, minha amiguinha do coração também. Quitéria Tenório, boa noite. Luziene Carlos, boa noite, professora. Maria Aparecida Simas, boa noite. Rosângela Marta, boa noite. Ana Paula. Boa noite, Maria Aparecida. Boa noite. Tudo ok? Dirce Dias. Boa noite, Flor. Já deixei meu joinha. Se pudesse, deixava 10 joinhas. Ai, que delícia. Eu sei. É mesmo, gente. Deixa aí joinha pra mim. Maria de Lourdes. Boa noite, Val. Vera Lúcia. Boa noite, Val. Tudo bem? Tudo bem, Vera? Maria Elizabeth, boa noite, Val. Senti tua falta na live do Zé. Ai, amiga, eu tava com muito frio, cheia de dor. Ainda tô com a mão um pouco inchada aqui, ó. E lá na minha cama, com as cobertinhas. Ô, minha irmã, não deu pra abrir mão das cobertinhas e vir pra cá pro frio, porque aqui fica aberto, sabe? Lá pelo menos tava fechadinho e eu tava mais quentinho. Dava muito forte o frio, a gente foi no cemitério e parece que lá eu já me senti mal. Tô passando um creminho aqui porque a gente passa dos 50, a pele não é mais aquela pele, né? Ainda mais no frio. Aí vai ficar aqui debaixo das luzes. Aí vai aparecer as rachaduras tudinho, a secadura tudinho do frio. É porque o calor destrói a pele da gente, mas o frio também. Ih, gente do céu, não tem jeito. Não tem pra onde correr. Ou é frio ou é calor, né? Dificilmente tá do jeitinho que a gente gosta. Deixa eu ver onde é que eu tava.
Maria Elizabeth, boa noite, Val. Tá, foi aqui que eu li. Márcia Sinaí, boa noite, Val e Zé. Saudade das nossas aulas maravilhosas. Beijos no coração. Beijinhos para você também, meu amor. Sara Silva, boa noite. Liliane Martins, boa noite, Val. Maria Aparecida, boa noite, Val. Deus abençoe grandemente você. Amém. E a todos nós, né, meus amores? É, Mili e Una Game Arts. Obrigada pelos corações. Sada sabe. Boa noite, Val, Zé Arantes e todos. Boa noite, Sada. Deixando o joinha, obrigada também. Helena Queirolo. Olá, professora. Muito lindo, Vera. Boa noite, meu anjo. É, acho que é buenas noches. Maria do Socorro, boa noite. Sou de Angra dos Reis. Boa noite, Maria do Socorro. Beijinhos para você. Neide Dias, boa noite, Val. Quitéria Tenório, obrigado pelo joinha. Jane Augusto Martins, oi, Val. Lindona, beijos no co... Beijos, boa noite, Jane. Vera Lúcia, aqui em Vitória, Espírito Santo, está muito frio. Ivete Silva Santos, sou de Marília, São Paulo. Ah, é? Beijinhos, Ivete. Gisele dos Santos, olá, boa noite, professora Val e Zé. Boa noite, Gisele. Cida Antunes, oi, Val, chegando atrasada. Tá não, eu comecei um pouquinho mais cedo. A aula é para 8 horas. Eu comecei um pouquinho mais cedo para mandar beijinho para todo mundo que tá aqui, para falar um pouquinho. Maria do Socorro, também está muito frio. Sada, estou treinando todas as rosas que os cicoricores vão dar uma relaxada. É, Sada, é mudar um pouquinho, né? Mas vai ter uma semana só de rosa, vai ser todo dia eu vou pintar rosa, que é para minhas patrocinadoras do canal, mas vai ser ao vivo. Aí terminou a aula, eu privo para elas. Quero dar esse presentão para elas. E Venci Brigante, boa noite, Valzé, e a todos. Boa noite, Venci. Gisele dos Santos Ferreira, aqui em São Paulo, também tá muito frio. Pois é, amiga. Obrigada, Sada, pelos corações. Corações para vocês também, meus amores, todas. Marli por isso, né? Marli Prussiano, boa noite. Boa noite, Marli. Rosimeire Tavares Rosseto, boa noite. Casal maravilhoso. Boa noite, Rosimeire. Marli Puríssimo, sou de Viamão, Rio Grande do Sul. Deve estar frio aí também, hein? É, Sada, cocoricós. É os cocoricós. Gisele dos Santos, estou gripada faz uma semana também. Pois é, gente, melhorou um pouco, né? Teve uma fase de gripe que a gente ia no posto de saúde, ao hospital, tava assim, ó. Acho que aquilo era o Covid disfarçado de gripe. Que Tenório, eu não consegui imprimir o meu ainda. Por quê, meu amor? Imprime. Se quiser imprimir maior, gente, é assim. Tá em duas folhas, né? Cada folha vocês imprimem em duas. Aí vai ficar em quatro folhas, vai ficar um desenho grandão que dá para pintar no quadro. Vocês vão amar essa pintura de hoje. Espera aí que nós vamos já pintar aqui, cocoricó. Viu? Vê. Raquel Antunes, boa noite. É, professora, sou de Ribeirão Preto, São Paulo. Acreditei quando vi a aula de hoje. Não acreditou quando vi a aula de hoje de Cocoricó? Oh, meu Deus. Gente, vocês gostam, né? Lembra de um galo lindo que eu pintei? Tá aí no canal. É, obrigada pelos aplausos, Rosângela. Raquel França, boa noite, Val. Que bom estar com você. Um cheiro. E que vem aqui em Recife, tá? Calor. Ah, tá. Aí sempre é meio calorzinho, né? Maranhão também, principalmente nos interiores do Maranhão. Nossa, é quente, mas eu vou e enfrento o calor. Fico com saudade do frio. Quando chego no frio, fico com saudade do calor de novo. Pensa numa vida louca, gente.
É, Gisele dos Santos, suas pinturas são lindas, amo galinhas, que bom, meu amor. Andréia, Raquel, boa noite, Val, maravilhosa, obrigada. Liliane Martins botou um monte de galinho. Solange Emília, oi, Val, boa noite, tudo bem? Eu já estou encantada com esse risco e o do abacate que eu assisti. Val, eu não sei o que fazer com você e tantas coisas lindas demais, oh, meu amor. Rosimeire Tavares, obrigada pelos aplausos. Maria do Socorro, amo pintura, que bom. Tem aqui uma cigana, boa noite. Oi, Edivone, por que esse cigano é essa cigana? É o primo Edivone. Beijo, primo, pra você e família, ó. Obrigada pelo carinho, pela presença. Dá beijo aí em todo mundo, tia, primos, viu? Raquel Antunes, amamos suas pinturas. Obrigada pela bondade de nos ensinar. Obrigada, Raquel, pelo carinho também. Quitéria, vai ficar top no jogo de cozinha, hein? Fica. Faz no pano de fogão, no pano de prato, na passadeira, em dois tapetinhos. Prometo que vou pintar mais, viu? Cocoricó para vocês. Vamos procurar desenhos bonitos no Pinterest. Que é pra gente fazer. Vou mostrar um joguinho de banheiro que eu tô pintando aqui pra vocês. As outras coisas vocês já viram aí nas lives, né? Olha que bonito, gente. Simplesinho, mas olha. Uma flor só. Vocês que compram os desenhos das passadeiras de mim, que vai essas flores grandonas, vocês reservam só uma, tipo um lírio. Uma papoula, isso aqui é uma papoula, ó. Põe no cantinho. Pode até deixar entrar mais aqui na franja. E fazer uma folha só, colocar esses meiosotes que eu ensino sempre aqui, ó. Fica uma coisa bonita e não dá trabalho. Porque, gente, coisa chata é jogo de banheiro. Se você botar assim, três, quatro rosas pequenininha e for pintar aquilo e vai repetir nas três peças, é cansativo, né? E aí a gente procura botar um girassol só, tem uma aula aí de girassol, só um girassol, só uma papoula, só uma tulipa bem grande, só um lírio, né? Só uma margarida. Eu tô com vontade de fazer uma com margarida, com um copo de leite, né? Aí a gente coloca, complementa assim com as florzinhas azuis, assim, ó, virando para um lado, virando para outro, né? Põe os arabesquinhos que fica bonito, ó. Simples, mas bonito, né? Joguinho de banheiro com franjinha. Olha que bonitinho para dar de presente de Natal, gente. Deixa eu ver as outras peças. Essa aí eu já concluí, né? Aquela ali já tá pronta. As outras não tá, ó. Aqui tá sem as florzinhas. Olha como as florzinhas dão vida. Maria do Socorro, a primeira vez que entrei nesse canal, logo me inscrevi no canal. Que bom, obrigada. Débora, que lindo. Lucinete Guedes, boa noite, Val. Obrigada pelos aplausos, gente, pelo carinho, viu? Maria de Lourdes, que linda. Aparecida Ramos, boa noite, que Deus abençoe você e sua família. Sou de Salto, São Paulo. Beijos, Aparecida. Olha, esse aqui ainda tá sem as florzinhas, faz uma diferença, né? Zé, Oi? tem como você travar o foco por aí? Não, né? Então trava aí pra mim o foco, olha, eu vou botar aqui o tapetinho e você trava logo esse. Aí, agora ele não fica. Agora põe na câmera principal da live Você não travou do principal? nenhuma. Para você entrar lá, cara. Ah, então tá. Olha o da tampinha, gente. Olha, vocês pintam rapidinho, tá? Não, não precisa. Esse aqui ainda tá bem cru ainda, ó. Dá falta arrumar a folha, a flor também. Porque quando a gente coloca o branco a primeira vez, ele não fica tão iluminado. Olha como precisa depois. Fica um pouquinho fosco, ó. Deixa eu mostrar aqui direitinho. Aí depois a gente reforça o branco. Olha como fica mais bonito, né?
Obrigado pelos corações, Maria Olívia. Boa noite, Val. Quanta alegria quando tem live com você. Deus abençoe aqui em Araxá, Minas Gerais. Também tá frio. Oh, meu Deus. É. Eu acho que esfriou o Brasil inteiro. Só que na região Nordeste só refrescou. Lá é impossível esfriar, né? Isabel Henrique, boa noite, Val. Maria do Socorro, acho que pintar rosas é muito difícil. Não consegui até hoje pintar. Oh, meu Deus. Eu tô com os desenhos simples, tá? De umas rosas que todo mundo vai pintar agora. Dessa vez é de verdade. Porque naquele dia, gente, eu falei que era uma rosa simples e acabou a rosa ficando tão sofisticada. E o pessoal, Val, que rosa é essa que você disse que é simples e não é? Mas vai ficar simplesinha, mas vai ficar linda. Eu fiz assim uns traços bem simples, mas que ela vai ter volume, ela vai ter luz e vocês vão amar. E ela vai ser bem grande, tá? Vai ser no jogo de banheiro. Tá bom, meus amores? Deixa eu ver se já tá na hora de começar a pintar. Ainda falta um pouquinho. Ângela Regina, boa noite, Valzeia, a todos. Boa noite. Shirley Belger, Rosas do Brasil, boa noite a todos, chegando atrasada. Ô, Shirley, fiquei feliz demais com a pintura do retrato lá no teu canal. Parabéns, ficou maravilhoso. E olha, muito bem explicadinho. O pessoal assistindo nossos vídeos agora vão produzir pintura de retrato, hein? Ficou maravilhoso. Imagine que a pessoa que você pintou deve ter ficado muito feliz. O que você tá rindo, Sada? Maria do Socorro, lindo, lindo, obrigada. A gente tem que ter a criatividade para render um pouco o nosso trabalho, né, gente? É claro que a gente pinta lá algumas coisas mais difíceis, mas a gente também faz algumas coisas mais simples, mas que tem um conteúdo importante. Vocês viram os tomates da Fran ontem? Ficarão lindo. Ela pegou uma passadeira, desenhou uns tomates bem grandes. Olha que ideia legal. Obrigada, Shirley. Ela pintou uns tomates bem grandes na passadeira. É um projeto, tá disponível o projeto para quem quiser. E eu amei o resultado. Uma passadeira da Kelly, os dois tapetinhos pra gente botar numa cozinha com aquelas com os tomates vermelhão assim, fica chique demais. E ainda colocou umas folhas assim bem bonita. Foi ontem lá no Facebook, eu acho que vocês assistiram, né? Leia Simas, boa noite. Maria do Socorro, como conseguir os riscos? De quais, meus amores? Das passadeiras, eu vou deixar o número do meu celular aqui. Para essa semana eu não consigo enviar para ninguém, porque eu tenho coisa atrasada ainda. Senão o pessoal me mata. Mas eu vou deixar meu WhatsApp. Tá? Para agora, para essa semana não tenho como mandar. Mas na outra, passando essa que vem, na outra. Porque eu tô trabalhando, eu tenho um compromisso de enviar as coisas que estão faltando dessas semanas e a outras que estão mais atrasadas. Dinha Galindo, olá, Val, boa noite. Cheguei agora e já tô me arrumando para assistir. E eu já tô me arrumando para começar a pintar. Disse Dias, meu cocorocó já está riscado no pano, mas hoje vou só assistir essa aula maravilhosa e depois vou pintar. Olha, gente, é bom assistir ao vivo, né? Porque dá mais vontade de pintar. E aí depois você vem e assiste pintando. Já tem o desenho. Deixa eu colocar também o link do Telegram. Tem hora que eu esqueço o nome. O link do Telegram para vocês. Espera aí. Nossa, a Mônia mandou um monte de mensagem aqui para mim. Só vou ver depois da live. Tadinha. São áudios. Deixa eu ver. Porque daqui uns tempos vai ficar mesmo só no Telegram. Fica bem mais fácil da gente... Cadê?
da gente conduzir, né, gente? Administrar, porque muita coisa, muito WhatsApp, muita coisa para a gente administrar sozinho. Olha, esse é o link do Telegram. Quando, antes de eu ficar, toda vez que eu preparo o desenho e que programa a live, eu já corro para lá e deixo o link, tá? Deixo nos grupos e lá também. Então, você estando lá, já tá fácil de encontrar. Não são todos os riscos, tá, gente? Os projetos, esses das passadeiras. Esse aí é o meu ganha-pãozinho, né? Além de vender as passadeiras, eu vendo os projetos, eu vendo as passadeiras desenhadas. Não vou falar preço aqui porque não é legal, mas já deixei o WhatsApp aí. Para quem quiser alguma informação, me chamar nesse WhatsApp, já ficar. Deixa eu anotar aqui. E já ficar amiguinha comigo, né? Tá bom, Gisele. Cláudia Pomponetti, boa noite, Val. Cheguei atrasada, já dei meu like. Amo suas aulas. Obrigada. Domingo Salve, oi, boa noite. Aí, tudo bem? Like pra tu. Estamos em cima de chuva aqui e frio. Mesmo? Sério, domingo? Ai, que bom. Aproveita o friinho aí. Vamos pintar, gente. Obrigada, Shirley. Mais um joinha para mim do outro canal. Beijão para você e para todos vocês que estão aí. Agora eu vou fechar aqui, que é pra gente começar a pintar, né? Olha como tá bonito. Agora, Zé, pode travar aí. Deixa eu puxar mais pra cá um pouquinho. Deixa eu ver. Bom, eu vou pintar primeiro as galinhas. Então, não põe a mão ainda não. Me trapo, deixa paradinho. Tá. Ah? Olha que bonitinho esse paninho, eu ganhei ele tem o barradinho preto. Então, para essas pinturas country, né, com bichinhos assim, fica legal, né, gente? O preto, a barrinha preta. Foi a mãe do Samuel que fez, Dona Neuza. Ela gosta de fazer esse biquinho. Pega a câmera mais pra cima um pouquinho. Não, marca. Aí tá parecendo teu colo. Tá bom assim. Tá, Olha, quem tiver um extenso, esse aqui é de pedrinhas, né? Para imitar pedras, eu acho. Eu acho que é isso. Tá bom. Pode colocar atrás. Eu tenho um extenso, gente, que é aquela telinha que tem galinheiro, né? Uma telinha de arame. Que é o extenso também, mas eu não encontrei. Val é muito desorganizado. E o Zé é pior do que ele. Então eu não sei onde tá. Mas ó, um assim também fica legal para fazer um paredão de pedra. Eu não vou fazer nada disso, tá? Mas é só uma ideia para vocês. Quem quiser fazer, pode fazer isso aí. Colocar um extenso atrás de telinha ou então de pedra, tijolinhos, o que vocês acharem mais conveniente. Porque tem o extenso dos tijolinhos, né? Eu não quero deixar ali, tá? Então, olha, aqui tem duas galinhas. As galinhas geralmente elas têm a crista menorzinha, né? Que é aquela parte vermelhinha que tem na cabeça. Do galo é mais exagerado, né? Ele é mais, tem o um rabo maior, ele tem a crista maior. Isso aqui é a crista que a gente fala. Bico maior. Tem, além de ter o pezinho, ainda tem um esporão aqui, as galinhas não têm. Vou puxar aqui que aqui ficou faltando. Então ele é bem. Ele é mais charmoso, mais bonito, que é para ele poder ter mais namorada. Ele chaveca mais do que. Então, olha só, ele tem duas namoradas aqui. O galo pode, né? Então vamos lá. Vamos pintar a galinha. Eu vou pintar primeiro essa aqui que tá atrás.
E vamos que vamos. Eu separei umas cores aqui e aí vocês vão anotando aí. Mas quando for pintar, é melhor pintar assistindo, né? Olha, esse aqui é o mostarda. Vou usar um pouco da basezinha da Fran. Essa aqui de trás eu vou usar primeiro o mostarda. Ó, vou passar a base aqui. Mais aqui pelo meio, né? Deixa pra passar nas bordas bem pouquinho pra não vazar pro outro lado. Que às vezes vaza. Eu gosto da base bem ralinha. E aí, como eu tô trabalhando o tecido fininho, é capaz de transferir pra cá, né? Passar um pouco, né, gente? Pegar um pincel maior. Então, aqui eu vou colocar o mostarda nela inteirinha, ó. Vai fazendo esse movimento, que é pra aproveitar bem a tinta e não encher muito, porque eu vou trabalhar com outra cor aqui em cima. Quando a gente coloca uma camada muito forte de tinta e que vem fazendo efeito depois, a gente não consegue fazer o efeito que a gente quer, porque a tinta embaixo mistura uma com a outra e fica muito... acaba não fazendo o traço que a gente precisa. Oi, Rivete Araújo, um beijo pra você, meu amor. Naí, beijinhos pra você também. Deixa eu ver quem mais. Obrigada, gente, pelos corações. Obrigada pelo carinho. Zé, obrigado pelo superchat. Mandar beijinho pra você. Tem que ser acesso, não tem graça. Ai, meu Deus, será que eu vou conseguir jogar beijinho? Achei. Fica aí na rodinha. Beijinhos pro Zé. Ai, que bonitinho. Aplausos pro Zé também. Ó, a mulher do bracinho bonitinho, gente. Ó, esse mostarda vocês podem fazer com ocre e ouro também, ó. Passa bem o pincel assim, que é pra não ficar excesso de tinta nenhuma, que é pra poder vir com a outra tinta, tá? Agora nós vamos trabalhar com vermelho. Vermelho escarlate, que é o vermelho mais escuro. Ó, vermelho escarlate. Cadê o terra queimada? Deixa eu buscar o terra queimada. Terra queimada. Deixa separadinho aqui. Amarelinho bebê. Quem não tiver, pode misturar o amarelinho bebê com um pouquinho de... ou o amarelo limão com um pouquinho de água, que já fica um amarelo bebê. Amarelo bebê. E o vermelho já tá aqui, né? Então vamos fazer agora o efeito das peninhas da galinha. Aqui é a parte do rabinho dela, né? Então, nessa parte do rabinho, ó, eu venho trazendo o terra queimada assim. Vou pegar um pincel menor. A Shirley tem barra, né? Tá. Tá pegando internet legal aí agora, né, Shirley? Ó, vai trazendo assim, ó, meio que atravessadinho. Tem a imagem pra você ver, ó? Tem. Olha. Faz contorninho aqui, ó, com terra queimada também.
Depois vem fazendo isso aqui, assim, ó. Eu vou lá fazer café pra você, tá? Pode ir. Uns risquinhos assim, sem emendar, ó. Atravessadinho também, vindo aqui na direção, nessa direção, tá? A tinta tá na parte de cima do pincel. Então, quando eu tava explicando pra vocês que não pode deixar muita tinta na parte de baixo, é por causa disso, porque senão vai misturar muito. E tendo pouca tinta, dá pra fazer tranquilo. Ó, esses aqui são viradinhos, essas pinceladas, que é pra insinuar as peninhas da asa. Muito pouquinha tinta, gente. Ó. Tem aquelas galinhas que é meia manchadinha, né? Pra cá vai diminuindo, assim, ó. Ela fica toda mariscadinha de terra queimada com o ocre ou mostarda em cima, ou embaixo, quer dizer. Ó como já tá dando forma, né? Vai batendo o pincelzinho e levando pra cima, assim. Aí já dá aquele efeito da galinha com as peninhas arrepiadinhas, né? Agora um pouquinho de vermelho também. Umas pinceladinhas com o vermelho, assim. É o vermelho escarlate que eu tô fazendo. Pincel número 4, para esse tamanho aqui. Deixa eu escurecer um pouquinho mais aqui essa parte. Vou pegar um pincelzinho pequenininho. Tem pincel para todo lado aqui, tudo quanto é tamanho. Ó, agora é a hora do amarelinho mais claro, do amarelinho bebê. Pode usar um pincel bem pequenininho, esse aqui é chanfrado. Ó, agora eu vou fazer os mariscadinhos mais claros aqui, ó. Amarelinho bebê, ó. Tem que tá olhando pra alguma coisa, tá, gente? Porque são traços difíceis que a gente não consegue. A gente até consegue depois de pintar muitas. Mas assim, não dá pra gente fazer sem olhar. Quem se especializa só numa espécie, numa pintura, por exemplo, você gosta de cavalo, de pintar cavalo, você especializar, você pinta ele sem olhar por outro, tá? É, a mesma coisa é aves, flores, paisagem, o Zé cria as paisagens assim, do nada ele faz cada uma mais linda, né?
aqui, eu vou levando assim, de baixo pra cima, ó, completando aqui no contorninho. Não precisa ficar um contorno redondinho, porque ela é cheia de relevinho, de perninhas, as penuginhas. Ó. E também você pode ir fazendo assim, ó, deixando umas partes mais escuras, outras mais clarinhas. Mas cuida para deixar um efeitozinho de peninhas nela. Agora ela só vai aparecer a belezinha dela quando fizer a crestinha, né? Então vamos fazer a crestinha aparecer ela bonitinha. A crestinha é o vermelho. Pode ser esse vermelho escarlate mesmo, com o vermelho vivo ou vermelho fogo e um pouquinho de púrpura. Ó, essa partezinha aqui, vocês viram que eu fiz mais escurinha? Pra dar aquela sombra aqui do pescocinho dela. Maria Rezende, muito grata por você compartilhar conosco lindo este tema de hoje também. Obrigada, meu amor. Shirley Nair, acho que a Rejane mora em Floripa. Adoro a pintura dela, muito criativa. É, isso mesmo. Tá com frio na praia, ô Shirley, meu Deus. É, praia é bom no calorzinho, né? Então, ó, primeiro eu venho com o vermelho mais claro aqui, colocando no meio, né? Que é onde vai ficar mais volumosinho. Agora sim eu pego o vermelho mais escuro, ó, e vou levando. Esse aqui é o púrpura, acho que só o púrpura com o vermelho vivo já tá bom. É tão pequenininho, né? Ó. Seladinha aqui com o amarelinho mesmo, só para dar um voluminho aqui, não ficar chapadinho. Agora eu vou pegar o siena natural para fazer o biquinho. Cadê? Tá? Biquinho a gente enche com siena natural. Nessas partes pequenininhas não precisa passar clareador, diluente, nada. Só a tinta purinha mesmo e um pincel durinho, firminho, pra ficar o tracinho certinho. Já aqui, ó, nessa parte que é uma região que tem bastante olheira, né? A gente coloca um pouquinho do amarelinho bebê, ó, assim. Deixa a partezinha do olhinho pra depois. E aí também coloco um pouquinho do siena natural. Dá uma iluminadinha bem aqui, ó, nessa partezinha do bico. Só um pouquinho de tinta mais clarinha, ó. Agora a gente vai trabalhar com aquele pincelzinho fininho, que é o pincelzinho 00. Gente, tem bastante para vender nessas lojas que vende material de maquiagem. Eu vi um kit aqui em Joaquim Távora, tão lindinho, por 11 reais. Kit desses pincéis assim fininho. Esse aqui não, esse é da Castelo, né? Mas tem os de manicure, que vende material para salão de beleza. Aqui é necessário que venha, ó, fazendo isto aqui em volta das olheiras, dá umas pinceladinhas assim dentro, pra intensificar mais ainda as olheirinhas dela. Aqui a divisão do bico da olheira, ó.
É pequenininho, mas dá pra ver, né? E aqui faz a divisãozinha do bico. Eu tô usando terra queimado, pode ser o marrom, pode ser o preto. Ó. Terra queimada é bem escuro. O contorno do olho é necessário, tá? Clarear um pouquinho bem aqui essa partezinha da cabecinha, do coquinho da cabeça. E aí vem com siena natural, fazendo o contorninho aqui também. Acabamento com esse pincel fininho melhor. Eu preferia estar pintando numa passadeira para vocês. Mas o pessoal quer que pinte no pano de prato. Querem ver no paninho de prato, né? Mais pinceladinha aqui com o amarelinho bebê, ó. O amarelinho bebê, vocês podem misturar amarelo limão com branco e fazer o amarelinho bebê que fica show. Não precisa correr para ir comprar só porque eu coloquei aqui. Eu tô colocando porque já tenho, né, gente? Mas é facinho de fazer. Tá boa essa galinha já, né? Vamos fazer essa outra aqui, depois o galo. O galo que eu adoro pintar galo. Vamos para essa aqui agora. Eu vou passar aqui a base. Essa aqui tá com o biquinho pra baixo. Olha, nessa aqui o fundo foi mostarda. E o fundo dessa aqui vai ser amarelo bebê. Do mesmo jeito, nada de muita tinta, põe a tinta, mas envolve bastante no tecido, balança. Obrigada, Zé. Obrigada, Shirley. Deixa eu aplaudir minha amiguinha que me deu super chat. Cheiro. Sil Barretos, boa noite, atrasada, mas cheguei. Boa noite, Zé, boa noite a todos da live. Um cheiro, minha amiguinha. Obrigada por estar aqui. Dorcas Rodrigues também. Boa noite, Valzinha. Que bom que você está aqui, Dorquinha. Andréia Kopitoski. Boa noite, nossa Val. Uma das pinturas que acho tão linda é a de galinhas. Obrigada. Ai, que bom, gente. Eu pintei uma vez um galo na passadeira. Ficou coisa mais linda. E o pessoal também amaram. Deixa eu ver. Jogar beijinhos para Shirley. Aplaudir a Shirley. Palminhas. Não faltou, não. Olha aí que tu vai descobrir o pé. Não, aquela lá tá lá atrás da outra, ó. Bem aqui tem a pontinha do pezinho dela, tá? Só aparece uma pontinha. Essa aqui tem os dois e do galo tá bem aqui, ó. Ele tá fazendo charme pras galinhas. O galo tá. Faltou a pontinha do pé dele mesmo. Não faltou, não. Faltou sim. Tá aqui, Zé, ó. Hã? Ah, ele tá mudando o passinho, é verdade. É mesmo. Não faltou mesmo, não. Tá de pezinho levantado. Acho que ele tava dançando aí um samba. Ele tava ciscando. Ele tava mostrando pras galinhas que ele é capaz de ficar só com uma perna só. Ele tava falando assim, olha, eu tô bom, hein? Não bebi nada, não. Amarelinho bebê, tá? Que eu tô colocando aqui, ó. Enchendo
A galinha, a cocoricozinha. Ó, quer que eu aplaude assim? Sim. Obrigada, Sil. Beijinhos pra você. Essa aqui, ela vai de preto. Preto. Mas aqui, ó, nessa regiãozinha, ela vai pegar um pouco do siena natural, assim, ó. Siena natural. Aqui também pega um pouco, ó, nessa regiãozinha. Aí envolve. Assim. Deixa eu ver onde mais. Bem aqui também. Aqui também, nessa regiãozinha. Deixa eu ver onde mais. É, nessa parte aqui todinha ela pega o siena natural. Aí eu venho com o preto. Pega mais siena natural aqui nessa parte do rabinho todinha, assim, ó. Que é pra poder vir com o preto. Lá nas pontinhas não precisa, ó. Agora sim eu venho com o preto, tem essas pontinhas, né? Coloco lá, ó, e arrasto pra cá, pro meio. Vou trazendo assim. Aqui também tem umas peninhas pretas. Aqui pega um pouco também. Deixa eu ver onde mais. Umas assim. Pega um pouquinho mais pra cima. Agora eu vou pegar um pouquinho do terra queimada também. E ele vai ser feita, vai ser, ela tem essas pinceladas assim, aqui, aqui também, umas pinceladinhas atravessadas, gente, aqui. Nela inteira aqui. A tinta é só um pouquinho no pincel e fica na parte de cima. Lucinete Guedes, o pezinho da galinha que ela está pintando, Shirley. Calma aí, gente. Espera um pouquinho que vocês vão ver o resultado. Não tá faltando nada, só tá faltando eu pintar. É esse bem aqui, ó, a pontinha do pezinho dessa. As pinceladinhas sem apertar muito o pincel. E
eu tô botando um pouquinho de mostarda e vou levando pra lá. Agora sim eu venho aqui no terra queimada e dou mais uma esticadinha nessas tintas, nessas pinceladas. Pincel pequenininho para esses detalhezinhos, gente. Não pode ser pincel grande não, viu? Porque a gente trabalha com pouquíssima tinta e na parte de cima do pincel que fica a tinta, ó. Pode pegar o pincel número 4, lixadinho, para fazer esses detalhezinhos aqui. De siena bem aqui nesta regiãozinha. Agora eu vou pegar um pouco de vermelho e vou trazer aqui em cima do preto, ó, dando umas pinceladas para definir melhor aqui as penas. Eu tô usando vermelho escarlate. Só para definir melhor aqui um pouquinho mais as peninhas e trazer aqui mais para baixo um pouquinho. Essas pinceladas aqui do vermelho dá um tchan nela. Mas você aplaudia a Dorca? Ainda não. Obrigada, Dorca! Se aplaude ela aí, Zé. Agora eu vou fazer a cabecinha dessa com esse pincelzinho menorzinho. Antes de fazer a cabecinha dela, eu já faço os dedinhos dessa aqui que tá aparecendo aqui atrás, ó, com siena natural, um pouquinho de terra queimada. Ela tá por trás, então a perna dela só aparece uma pontinha aqui, viu, gente? Então agora eu vou fazer a crista com vermelho vivo aqui nessa parte. Ó, essa parte aqui eu encho com vermelho vivo mais precisamente no meio. Aqui também, ó, e deixa um espaçozinho pra vir com a sombra do vermelho mais escuro, tá? Gostou, Dorca, da menina aplaudindo? É engraçado, né? Agora vamos com o púrpura. Ó, tá ficando colorido de coraçãozinho. Merece beijinho. Né? Beijinhos pra esse pessoal que estão deixando o meu super, meu chat colorido. Obrigada, gente, por esse carinho especial.
Olha a crestinha da galinha, que bonitinha. Bem aqui é bem escurinho mesmo. Aí pra cá, pra cima é mais clarinho, ó. Pega mais luz, né? Agora vamos limpar o pincel para fazer a olheirinha dela. Isso aqui tá bem aparecendo mais. Cadê? Minha tinta branca. Vou colocar um pouco de branco aqui. Aí eu venho com siena natural, ó, preenchendo. Mais branco. Pincelzinho sujinho com o siena natural. Pode ser o mostarda também. Importante que fique aqui uma cor assim, um pouquinho clara, né? Mais voltado para ocre, para mostarda, ó. Tá. Aqui nesse cantinho aqui tem um pouquinho só de vermelho. Pega aqui, ó. Agora com o pincel fininho e a cor mais escura, aqui eu tenho terra queimada, eu tô fazendo as olheiras, o contorninho do olho, ó. Se alguém tiver uma pergunta aqui. Pinguinho no meio do olhinho, ela tá bem em frente, né? Contorninho assim, pincel bem fininho. Agora vamos fazer o biquinho dela. O bico é siena mesmo, ó, enche com siena natural. Ela tá com o biquinho meio apertinho. Pode encher também já o pezinho com o siena. Pincel bem pequenininho para esses detalhes, tem que ser mesmo, né? Ai, vou contar colorido, chato. Oh, coisa linda! Bota aí a janelinha maior, deixa eu dar coraçãozinho pra elas também, eu mesma. Tulipas, aplausos, corações. Obrigada, meus amores, vocês são demais. Coração pra vocês também. Com beijinho também, viu? Obrigada. Oi, Luciana. Obrigada, Lu. Obrigada a todas. Pode fechar. Já fechou. Aí, ó. Enche todos os dedinhos. Fez isso com esse pincel, aí já pega um pouquinho do branco e dá uma clareada assim no meio de cada dedinho, uma pinceladinha, ó. Pode ser com branco, pode ser com um amarelinho mais claro. O importante é que deixe mais clarinho, ó. Aquela luzinha assim, aquele clarinho no meio, pra não ficar a pintura chapada, tá bom? Já aproveita, já coloca um pouco aqui também. Aí agora vem com o pincel zero. Pincel linezinho.
pega a tinta preta e faz uns risquinhos aqui que ela tem, né? Pode ser marrom mesmo, ó. Contorna de um lado e faz, dá umas puxadinhas assim, que aí fica mais, dá mais o efeito de pezinho. Mas tá bom a altura, não tá ruim não. Pode fazer a unha com o próprio siena natural, ó. Só pra alongar aqui um pouquinho mais. Aclarei aqui um pouquinho também no meinho do bico, ó. Esses detalhezinhos a gente não pode esquecer, porque é eles que dão o efeito mais original, mais bonito na pintura, né? Umas batidinhas assim com esse vermelho mais claro, vai dar um efeito melhor ainda. Deixa eu ver se tá aparecendo. Ó, umas batidinhas assim. Afinar aqui a pontinha do bico mesmo. Tá, agora vamos fazer mais um detalhezinho aqui na galinha. Com esse pincelzinho menorzinho, eu venho, vou fazendo os risquinhos menorzinhos aqui de preto no meio aqui desse terra queimada, ó. Efeitozinho de pena, né? Das peninhas. É assim, gente. Se você ficar com o braço levantado, o peso do braço vai todinho pro pincel e você não vai conseguir fazer os efeitos. Então, o que que acontece? Você vai colocar, por isso que a gente pinta geralmente mais pra cá, ó, que é pra poder colocar o pulso em cima do eucatex, em cima do tecido aqui, ó, pra você trabalhar exatamente só com a mão mesmo, tá? E aqui nessa parte você vai administrar o peso da tua mão. Você consegue ter mais leveza quando tá apoiado aqui o pulso, porque o peso do braço não vem pra mão. Porque tem hora que a gente quer trabalhar só com o movimento da mão, com todo cuidado para não pesar. Porque aquilo vai de uma vez, o traço que é para ficar fino acaba ficando muito grosso. Então, vamos colocar o pulso aqui e vir com o pincel, como se fosse segurando uma canetinha. A tinta não pode estar muito grossa para fazer esses detalhes mais fininho, mais delicadinho, tá? O pincel tem que estar limpinho. E aí você vem, ó, se você tiver o pincelzinho chanfrado, vai trazendo de lá para cá, vai observando o desenho. Não precisa ficar exatamente igual, as cores iguais, tá? Existem várias tonalidades de galinha, né? Elas têm umas bem coloridas, tem umas que é toda de xadrezinho, aquelas lá são bem difíceis de fazer, mas a gente consegue, só que demora muito. Ó, eu quero a minha mais pretinha do que a que eu tô vendo ali, eu tô olhando. Uau. Oi. Agradeço a Suza Freitas aí. Suzy Freitas, boa noite, Val, lindo seu trabalho, primeira vez por aqui, seja bem-vinda. Se inscreve no canal, ativa o sininho que estamos sempre por aqui, eu e essa turma maravilhosa que tá aí, ó. Sada sabe, Val, valeu a dica do braço, eita. Eu vou dar beijinho pra novata. Dê beijinhos aí por mim, Zé. Pra Suza Freitas. Obrigada, ó, pulso, esse pincel é gostoso porque ele é bem longo, esse é da Castelo, viu gente, é um pincelzinho chanfrado, eu tô usando o número 4,
Daí vem na pontinha. Não deixa ficar tudo certinho. Deixa a pontinha passar assim, ó, um pouquinho, ó. E aqui meu braço tá apoiado. A pintura em tecido, é, a gente consegue ter esse apoio. Pintura em tela, a gente tem que improvisar alguma coisa para colocar o braço, né? Mas consegue fazer. Quando a gente gosta, a gente consegue, né? Vou trazer essa pena aqui, que ela tá mais visível até aqui assim, ó. Aí fica essas pontinhas assim viradinhas, fica uma graça, ó. Ainda que a gente não consiga fazer aqueles traços que tá lá no desenho, mas a gente cria, né? E consegue fazer algo interessante. Boa noite. Boa noite! Ó, vem aqui nesse pedacinho. Pra cá, pra cima já fica um pouquinho mais claro, né? Ela já tá bonita assim, não vamos exagerar, porque a gente pode fazer bobagem. Então deixa assim. Ela já tá linda. Só escurecer um pouquinho mais aqui, um pouquinho mais aqui. Vamos pro galo agora, gente, pro rei do terreiro. Esse aqui é tudo de bom. Olha, no desenho eu coloquei uns traços assim, ó. Deixa eu colocar a base. A Tereza, que essa peça não vai ter pintinho. Não tem pintinho nesse, meu amor, mas no próximo vai ter. Eu tenho um desenho de pintinho deitado, de pintinho de lado, de pintinho de frente, pintinho de bumbum. E eu vou fazer eles numa passadeira, num tapetinho. Oi, Zé, tu apareceu? Apareci, Lia. Tô por aqui. O Zé foi lá fazer um cafezinho. Não, mas já voltei. Por isso que você não estava aqui. Agora já está. O galo, eu vou começar com o preto. Eu vou trazer o preto aqui, ó, de pontinha. Não precisa seguir exatamente o que está aqui. Só se quiser, eu fiz porque tem muita gente que está iniciando e quer exatamente cada detalhezinho. Mas quem já tem habilidade, não precisa. Faz as pontinhas aqui, ó, entrando. Eu passei a base. E vai trazendo pra cá, pra baixo, ó. Sem exagerar na tinta, coloquei bastante lá, eu vou trazendo, arrastando bem essa tinta pra cá. Aqui é tudo pretinho. Deixa eu ver. As peninhas aqui do rabinho também são preta. Tudo isso aqui é com preto. Tem lugar que tem mais, né? Porque tem umas penas que estão bem viradinhas aqui, ó.
vai ficar legal o azul. Não, não gostei desse azul. Deixa eu ver. É o verde bandeira. Nossa, que chat bonito, né? Que lindo! Obrigada, gente. Tá colorido demais, maravilhoso. Esse é o verde bandeira. Aqui eu já coloquei preto, então agora eu venho com o verde bandeira, assim, ó, trazendo. Onde ficou sem tinta, eu vou colocando e arrastando pra cima do verde, ó. Tá muito longe, Zé? Limpa aqui, que barulho, cara. Microfone teu que tá lá, ó. Ó, vou colocar o preto aqui na pontinha, mas tá bem alto, Zé. Tá dando pra ouvir bem, gente? Tá baixo meu som? Preto, tô colocando preto aqui. Pontinhas aqui, tudo é preto. Já vou ver qual é que é o azul que eu vou botar aqui pra destacar melhor. Tá bom o som, Tereza falou. Assada também. A faca tá tão longe, eu tô achando até que tá pegando o microfone da câmera. Mas é bom também esse microfone. Ele é. Pegou o paninho de prata, ele é pequenininho, não é grandão. Então ele pegou a frente do pano todinho. A Tereza tá batendo perna com o marido dela, perdeu o começo. Depois você assiste, Tereza. Deixa eu ver, acho que é esse bem aqui. É. Até aqui é preto. Esse aqui é o verde veronese que eu tô colocando. Em cima do preto, porque assim, quando a gente olha, as penas são pretas, mas a gente vê que tem uns esverdeados nelas também. Mesmo sendo preta, né? Aí dá essas pinceladas aqui. Vem aqui, ó, eu botei primeiro o verde bandeira. A Chive tá passando por água dessa vez, que a internet não tá colaborando. Ai. É, lá não é muito, muito fácil de acesso à internet onde ela tá. Ela sofre um pouco com isso, que ela quer ver as aulas, as lives. Depois nós vamos lá ver o vídeo da Chile, né, Val? É, vou assistir. Eu comecei, eu vi um pouco, tava ansiosa pra ver. Isso.
agora, eu vou fazer essa parte aqui. Só que bem aqui, ó, tem um pouco desse verde também. Nessa regiãozinha. O verde veronese ficou ótimo, gente. Eu gostei mais do que o verde bandeira. Ó, bandeira não apareceu muito. Mas o verde veronese ficou maravilhoso, ó. Deu assim a tonalidade que eu queria. E quando tiver seco, vai melhorar ainda. A gente dá mais uma pincelada, ó. Só que a gente acompanha quando vai fazer, né? Apoia o braço e vem fazendo isso aqui. Ele tá assim, né? Então é assim que a gente vai fazer. Deixando essa parte aqui mais forte. E aqui nas pontinhas das penas também, pode abusar mais também no verde. Quando secar, abusa mais. Coloca mais. Tá? Aqui também esse meio. Porque o galo, ele preto, ele tem assim umas penas esverdeadas. Fica lindo. Agora vamos fazer a parte colorida de cima, que fica lindo demais. É assim. Essa parte de cima é com o púrpura. Eu vou encher assim, ó. A Tânia quer saber se você vai disponibilizar isso. Tá. Olha, no início da live eu coloquei o link do Telegram onde tá o desenho, tá bom? Tá lá. Depois volta a assistir que vai aparecer pra você. Aí, ó, as pinceladinhas com o mostarda. Indo de baixo pra cima, ó, pra ficar essas pontinhas. Púrpura aqui e vai trazendo pra cá, ó. Tudo isso aqui é púrpura. Depois a gente vê onde precisa colocar um pouco mais de preto aqui no meio delas. Ó, púrpura. Aí o mostarda vai de baixo pra cima, assim. Pra formar essa nuance linda das penas. Agora pega mais um pouco de preto aqui, ó. Na pontinha dessas penas aqui vai um pouco de preto. E tô olhando ali. Tô olhando pra poder fazer bonito, senão a gente não consegue. Vem aqui onde eu marquei, também é um pouquinho de preto. Aí eu já levo um pouquinho desse preto pra lá. Aqui, deixa eu ver o que é. Ó, o dedinho dele aqui. Pontinha aqui também é preto. Aqui é assim, ó. Que é a pontinha das asinhas que vão aparecendo aqui. Cadê nosso verde bonito? Ele entra aqui um pouco. Aqui é
Pra não ficar só preto, tem as pinceladas com verde também. Que embeleza mais ainda o galo. Tô falando todas as cores que tô usando, tá, gente? Agora, um pouquinho de terra queimada na parte de cima também, aqui, ó. Preto e terra queimada. Nelson Antônio, boa noite, Chico. Boa noite, Nelson. Boa noite, Paulo, por favor. Um pouquinho do ocre em cima do verde, para ele destacar mais. Ó, aqui nesse meio, também umas pinceladinhas. Ocre não, o mostarda, dá no mesmo. Pode ser o ocre, pode ser o mostarda, tanto faz. O importante é que tenha ele aqui. Para iluminar um pouquinho mais, destacar um pouquinho mais essas penas, né? Ó, acompanhando aqui o desenho, o movimento das penas, o jeito que elas estão jogadas. Botar um pouco do vermelho vivo, fazendo as pontinhas aqui dessas peninhas, usando só o ladinho do pincel mesmo. Um pouquinho de púrpura também. Fica bonito também se colocar um cerâmica. Vou pintar a crestinha dele agora. Que é aí que ele fica bonito, né? Depois eu volto aqui nas peninhas. Ó. É o vermelho vivo, aqui na região mais volumosa, no meio. Aqui, ó. Aqui, a crista dele é maior do que das galinhas. Ó. Aí vem com o púrpura, contornando e trazendo pro meio. Bracinho apoiadinho em cima do tecido. Aqui eu já tô usando um pincelzinho maiorzinho, porque essa aqui é maior, né? A cristinha desse aqui é maior. Ó, aqui por trás dessa, porque essa aqui tá na frente e essa tá atrás. Então, ela fica um pouquinho mais escura, porque tá por baixo. Aí aqui, ó, eu venho com o tom mais escuro e vou levando pra lá, assim, ó. De encontro com o outro. Na divisãozinha, eu limpo o pincel e pego o vermelho vivo mesmo, ó. Pra fazer essa separação aqui, ó. Essa sobreposição. Essa partezinha aqui, tudo é vermelho também, ó. Já vou dividir direitinho. Agora eu vou pegar o pincelzinho chanfrado, a tinta mostarda, para fazer aquelas peninhas menorzinhas aqui com a pontinha desse pincel, ó. Eu vou fazendo elas irregulares, não precisa ficarem na mesma altura. Ó.
E vou levando pra lá, assim. Nossa, aqui também, né? Esse ladinho. E agora venho aqui fazendo as peninhas mais definidinhas, ó, trazendo mais movimento. Aí tem uns também preto no meio desses, ó. Que esses pretos, essas pinceladas, é como se fosse a sombra delas, dessas que estão mais escuras. Essas são de baixo pra cima. Bora fazer cocoricó aí, meninas. Galos e galinhas. Sem medo. Pinta no paninho de prato. Depois vocês vão para as passadeiras. Ou então já pinta na passadeira. Eu gosto de começar pelo grande. Eu vou precisar de um pouquinho de vinho ou uva, tanto faz. Só para escurecer um pouquinho mais aqui a crista. Assim, ó. Aqui nessa pontinha. E ainda assim, cadê o preto? Tá aqui. Um pouquinho só do preto pra fazer essa divisãozinha aqui. Uma sombrazinha aqui. Agora pega o vermelho vivo, dá umas pinceladinhas assim, ó. Como ela tá mais aparecendo mais, aquelas ruguinhas que tem na crista, ó. A gente dá umas batidinhas assim. Deixando excesso de tinta já com o fundo escuro, aí ele destaca, aparece direitinho, ó. As batidinhas, tá? Um pouquinho mais aqui de vinho. Tá anunciando ali que alguém morreu. Cidade pequena tem tudo isso, gente. Aqui eu tô escurecendo um pouquinho mais. Agora eu venho com o vermelho, vi fazendo aquelas batidinhas, ó. Deixando a crista do galo mais realista, mais realzinha, ó. Tá galo charmoso, hein? Agora eu vou encher o biquinho dele com siena. Aqui onde é pra ser a olheira, eu coloco um pouco de branco com o pincel sujo do mostarda. Do mostarda não, do siena. Aí já fica uma corzinha assim, ocre, assim, bem clarinho, ó. Aí já dá o volume da olheirinha dele.
clareadinha aqui na parte do bico, no meio. E agora com o pincel mais fininho, o 00, eu faço os contorninhos aqui do bico, ó. A aberturinha aqui do biquinho, contorninho. Aqui eu tô usando terra queimada pra fazer as olheiras. Contorninho do olho. É delicado, né, gente? Tem muito detalhezinho que a gente precisa fazer para poder dar a forma mais bonitinha. Fazer aqui a parte de baixo da perninha dele. Preto. Como o clareador vazou um pouco aqui. Não tem nada, não. Essa parte bem aqui é mais clarinha também. Um pouquinho de mostarda aqui. Um pouquinho de branco, bem aqui que ele tem umas pinceladinhas brancas. Aqui também eu vou dar umas pinceladinhas com branco, bem pouquinho, mas tem. Agora o pezinho dele, que é com siena mesmo, ó. Pode ser caramelo. Quem não tiver siena, pode usar o caramelo. Pinceladinha de branca aqui no meio, ou qualquer cor que clareie um pouquinho aqui o meio da canelinha dele, ó. Aqui, ó, o contorninho, que pode ser com preto, pode ser com terra queimado, ó. Faz esse contorninho aqui e dá umas puxadinhas assim, ó, de ladinho.
Aqui também. Esse aqui é o outro dedinho que vocês achavam que estava faltando, viu? Ele está aí. Olha, com o verde pântano, eu vou colocar aqui um pouco de tinta. Antes de colocar, eu vou pegar o siena natural e vou varrer um sieninha aqui assim. O certo é deixar secar para fazer isso aqui. Mas, um pouquinho eu vou fazer. Ó, varrendo de lá pra cá e pra esse lado eu vou deixar. É só uma parte aqui que eu quero que vocês façam aí em todo o paninho. Bem até aqui embaixo, ó. Fazendo um chão, é um chãozinho. Esse chão, ele tem que ser varridinho pra esquerda e pra direita. Não de cima pra baixo, é assim, ó. Em alguns lugares deixa risquinho assim mais intenso, mais forte. Pode até pegar um pincel podado, que é aquele que eu tô usando, não é, ele é normal, né? Não foi cortado, não foi aparado. Pegar um pouquinho de um tom mais escuro, terra queimada ou marrom, e fazer uns risquinhos assim também, ó. É um chão, é um chãozinho. E a gente, quando vai fazer o chão, a gente imita assim a tonalidadezinha do barro, né? Então, aqui, ó, onde vou fazer uma vegetaçãozinha, eu coloco o verde pântano primeiro, boto mesmo, ó, bastante. Verde pântano, eu tô depositando tinta, pode ver que é bastante, eu tô deixando mesmo ficar bastante tinta aqui, ó. Eu levo bastante tinta no pincel e vou depositando aqui, ó. Depois eu venho com este pincel e vou fazer isso aqui pra cima, ó. Levando essa tinta que eu deixei aqui bastante, de baixo pra cima, ó. Quando a tinta tá ralinha, melhor ainda. Aí eu vou deixando umas pontinhas pra lá, porque eu vou fazer uma vegetação, ó. Cadê o pincelzinho chanfrado daqui? Melhor ainda aí. É o jeitinho de fazer a vegetação, as graminhas, capinzinho, para dar um efeitinho mais bonitinho na pintura, ó. Fiz com verde escuro primeiro. Agora eu vou pegar o verde pistache, ou verde folha, um verde mais claro. Ou verde... como é que é o nome? Verde kiwi ou verde musgo mesmo. Mas aqui é o verde pistache. E com o verde pistache eu faço mais uns, ó. Eu viro pra cá pra esquerda, assim. Depois eu venho, vou cruzando eles e vou fazendo pra direita também. Não faz tudo retinho. Faz uns viradinhos pra esquerda, outros viradinhos pra direita. Ó, com um verde mais claro, ó. O pulso apoiado aqui no tecido. Tá tudo bem aí, Zé? Tá. No celular o chat fica diferente. Não sei se demora mais ou mais rápido.
Vamos botar um pouquinho do verde bandeira também, ó. Depois eu vou arrastar mais essa tonalidade pra cá, ok? Você vai fazer o milhozinho dela comendo? Não. Aqui não. O pano já tá muito cheio, né? Já tá... É... Agora eu vou fazer uma florzinha. Deixa eu ver que cor. Cor de rosa. O rosa escuro mesmo. E olha, vem com o rosa escuro, faz umas batidinhas assim regular, com umas coisinhas maiores, outras menores. Ó. Como fica bonitinho, aí tem que ter uma batidinha branca também, né? Pontinhos de luz. Umas pinceladinhas aqui. Vai aparecer mais aqui as peninhas pra vocês. Só um pouquinho de branco misturado com o próprio verde, eu vou fazendo este efeito. Então, aqui vai ter o chãozinho depois. Vai dar forma melhor, porque tem coisa que a gente precisa esperar secar um pouquinho. Aqui também vai ter gramazinha, ó, desse lado. A sombra dele no chão, não é só assim, Zé, o chãozinho mesmo. Agora eu vou abrir e mostrar pra vocês como é que tá o nosso cocoricó com as nossas galinhas. Põe aí a telinha cheinha, Zé. Mostrar de longe. Inteirinho. Ó, gente. Ficou uma graça, né? E a barrinha preta, então, dá um tchan especial. Olha só como ficou maravilhoso. Então, olha, vão fazendo aí, pegando cada dicasinha da aula e fazendo, tá? Não é uma pintura realista, é uma pintura mais ou menos, mas que fica bem bonito.
né? O pano com a barrinha preta. Quem tem linha preta já faz o biquinho de crochê e arrasa aí que vai dar tudo certo. Tá? Espero que vocês tenham gostado, meus amores. E pintem aí. Deixa eu ver se ainda tá aqui no mouse o endereço do. Tá, Valdilene Prazeres Riscos. Do Telegram para vocês entrarem no grupo, pegar o desenho. Ele tá em duas folhas, PDF, para vocês baixarem e montar aí e fazer essa pintura assistindo o vídeo. Compartilhem, gente. Deixem joinha. Indica meu canal pro pessoal, tá? Que vai ter muitas novidades aqui para vocês. Sempre. Obrigada, Shirley, Esté Moreira, Maria Aparecida, Maria Alice, Bete Santos, Neide Dias, Maria Vian. Oi, Maria Vian, boa noite, meu anjo. Tereza Artes, Clenilda Afonso. Obrigada, gente, pelo carinho de vocês, por estarem aqui até agora e deixando esse carinho especial, viu? Uma boa noite para todos vocês, um ótimo final de semana. Fiquem com Deus, aproveite a vida, aproveite cada minutinho, pintem aí. Precisando de alguma coisa, chama lá nos grupos, tá? Nesse que eu passei agora. E quem tem meu WhatsApp pode chamar lá também. Qualquer coisa me chamem. Beijo, cheiro para todos vocês. Tchau.